Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 23ª sessão ordinária no ano de 2022. Peço à Excelentíssima Senhora Secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Valdinei Aparecido, Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com a presença de 12 vereadores, convido o nobre vereador Vande Augusto Rodrigues para a leitura de um trecho da Bíblia. Provérbios, capítulo 27, versículos 1 ao 6. Não se vanglories do dia de amanhã, porque não sabes o que te vai trazer o de hoje. Seja o outro a louvar-te, e não a tua própria boca. Seja um estranho, não os teus próprios lábios. Pesada é a pedra, e pesada é a areia, mas a ira do insensato é muito mais pesada. Cruel é a ira, furiosa é a cólera. Mas quem poderá suportar o ciúme? Melhor a correção franca do que a amizade fingida. As feridas do amigo são leais, mas os beijos de um inimigo são enganadores. Passamos ao expediente, informamos que o expediente hoje ele é reduzido para 30 minutos, pois haverá deliberação da LDO. Coloco em votação a ata da 22ª sessão ordinária no ano de 2022. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata está aprovada por unanimidade. Peço à Excelentíssima Senhora Secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício 204 de 2022. Excelentíssimo Senhor Presidente, estamos encaminhando em anexo os balancetes da receita e despesa referente aos meses de janeiro, fevereiro e março de 2022. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 159 de 2022. Câmara Municipal de Piedade, senhor Adilson Castanho, presidente. Piedade, 13 de julho de 2022. Senhor, prezado senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Prestações junho de 2022. Subvenção número 001/2019. Contratualização número 002/2019. Subvenção maternidade número 003/2019. Tomografia número 002/2020. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição Neisa Elizabeth Tomás Financeiro.
Processo 7.915 de 2022. Procedência, Poder Executivo. Projeto de Lei número 22 de 2022. Revoga a Lei Municipal número 3.128 de 17 de fevereiro de 2000. Pode reclamar, né? Ofício número 101 de 2022, Piedade, 11 de junho de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter a apreciação de Vossa Excelência e a dos nobres vereadores desta Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 22 de 2022, que revoga a lei municipal número 3.128 de 17 de fevereiro de 2000. Valemo-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto de Lei número 22 de 2022. Temos a honra de submeter a elevada apreciação dessa Igreja Câmara Municipal, o Projeto de Lei número 22 de 2022, que revoga a Lei Municipal número 3.128, de 17 de fevereiro de 2000. Durante um processo administrativo de retificação diária, o engenheiro da Prefeitura Municipal de Piedade, São Paulo, constatou e reportou que a Lei Municipal número 3.128, de 17 de fevereiro de 2000, menciona em seu artigo 1º a existência de uma planta, porém não localizou no livro de leis a referida planta. Ocorre que a via Kazushi Sakamoto não existe fisicamente e, segundo a descrição da legislação, a via Kazushi Sakamoto se sobrepõe à rodovia José de Carvalho SP-250, razão pela qual se torna necessária a revogação da legislação citada. Isto posto, solicitamos a apreciação do presente projeto de lei na forma do artigo 42, parágrafo 1º, da Lei Orgânica do Município LOM, de 5 de abril de 1990. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres, dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Prefeitura Municipal de Piedade, 11 de julho de 2022. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 22 de 2022. Revoga a Lei Municipal número 3.128 de 17 de fevereiro de 2000. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito do Município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica revogada a Lei Municipal número 3.128, de 17 de fevereiro de 2000, que deu denominação à via pública. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 11 de julho de 2022. Assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Processo número 7.916 de 2022. Procedência, Poder Executivo. Projeto de Lei número 23 de 2022. Institui o mês de agosto como agosto dourado no município de Piedade e dá outras providências.
Ofício número 102 de 2022. Piedade, 11 de julho de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter a apreciação de Vossa Excelência e a dos nobres vereadores dessa Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 23 de 2022, que institui o mês de agosto como Agosto Dourado no município de Piedade e dá outras providências. Valemo-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem, Projeto-Lei número 23 de 2022. Segundo a Organização Pan-Americana de Saúde, OPAS, que atua como escritório regional da Organização Mundial de Saúde, OMS, a amamentação traz inúmeros benefícios para o bebê e para a mãe, merecendo apoio e incentivo através de ações de promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno. No intento de contextualizar o envio do projeto de lei em apreço, transcrevemos alguns dados sobre o aleitamento materno. O início precoce do aleitamento materno, dentro de uma hora após o nascimento, protege o recém-nascido de adquirir infecções e reduz a mortalidade neonatal. O leite materno também é uma fonte importante de energia e nutrientes para crianças de 6 a 23 meses. Pode fornecer metade ou mais das necessidades de energia de uma criança entre as idades de 6 a 12 meses e um terço das necessidades de energia entre 12 a 24 meses. Crianças e adolescentes que foram amamentados quando bebês têm menos probabilidade de apresentar sobrepeso ou obesidade. Além disso, têm melhor desempenho em testes de inteligência e têm frequência escolar superior. O aleitamento materno de longa duração também contribui para a saúde e o bem-estar das mães, uma vez que reduz o risco de câncer de ovário e de mama. As informações sintetizadas nessa mensagem foram fornecidas pela Organização Pan-Americana de Saúde, OPAS, e estão disponíveis no endereço eletrônico. O objetivo proposto nesta lei será colher expressivos resultados nos índices de aleitamento materno pelo maior envolvimento não só dos profissionais e instituições que já incentivam a sua prática, mas também de outros movimentos governamentais e não governamentais. Diante desse aspecto, encaminha-se a esta Casa Legislativa o presente projeto para análise e apreciação, levando-se em consideração a relevância da temática. Aproveitamos o ensejo para manifestar votos de profundo respeito e elevada consideração. Prefeitura Municipal de Piedade, 11 de julho de 2022. Assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 23 de 2022. Institui o mês de agosto como Agosto Dourado no município de Piedade e dá outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica instituído no município de Piedade o mês Agosto Dourado, dedicado a ações de promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno durante todos os dias do referido mês. Parágrafo único. Esta lei tem como objetivo conscientizar a população sobre a importância do aleitamento materno, tendo em vista seus benefícios psicológicos, socioeconômicos e culturais, bem como a realização e intensificação de ações educativas para práticas de aleitamento materno.
Artigo 2º. No mês Agosto Dourado, o Poder Público Municipal, em cooperação com entidades civis e iniciativa privada, realizará campanhas de esclarecimentos e conscientização sobre a importância do aleitamento materno e os benefícios adquiridos à saúde do bebê. Artigo 3º. O mês de Agosto Dourado passa a integrar o calendário oficial do município. Artigo 4º. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 11 de julho de 2022. Assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Os ofícios encontram-se na secretaria desta casa à disposição dos nobres pares. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica da Casa e, posteriormente, às comissões. Passamos agora à leitura dos requerimentos. Requerimento número 70 de 2022. Questiona-se a estrada municipal PDD 459 se está apta a receber denominação. Senhor Presidente, requeiro à mesa, ouvido o egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito para que nos informe se a estrada municipal PDD 459 via de ligação entre os bairros Furnas, Furninhas e Oliveiras, mapa do local em anexo, está apta a receber denominação. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. O presente pedido visa juntar documentos necessários que permitam a elaboração de projeto de lei com o intuito de denominar a referida via. Plenário Vereador Roberto Rolim da Silva, 14 de julho de 2022. Assinam os vereadores José Anésio Xavier Leme, PP, e vereador Caio César da Silva Martori, PSDB. Em discussão, o requerimento. Presidente Adeus, nobres vereadores, população presente aqui à mesa, vocês que nos acompanham, boa noite. Essa estrada aí, nós, junto com o vereador Caio, fomos procurados pela população, estamos encaminhando esse requerimento, porque é uma estrada de um fluxo muito grande, né? De veículos, escoação de mercadoria e tudo mais, transporte escolar também. Todas as estradas ali já estão com nome, estão dominadas, então com dominação. E essa daí é uma delas que não ainda ela é uma PDD, né? Então a gente pede o apoio de todos, acho que é, como volto a falar, de extrema importância e oficializar essa estrada para que o nosso município comece a saber aonde que é, quais as estradas, com nome e tudo mais. É, fiz com o vereador Caio, porque já com os nobres vereadores já tenho indicações e requerimento também nesse mandato, então, mas peço o apoio de todos aqui, que é de extrema importância. Obrigado. Presidência que agradece, o requerimento continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação.
Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 71 de 2022. Solicite informações sobre o plantio de eucaliptos no município. Senhor presidente, requeiro à mesa ouvir o egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que se oficie o senhor prefeito os seguintes questionamentos de interesse público. 1. O município possui alguma legislação que regulamente o plantio de eucaliptos? Há necessidade de alguma licença ou autorização por parte da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural e Meio Ambiente para plantio em grande escala de eucaliptos em áreas próximas a nascentes? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. Apresento a matéria com base na função fiscalizatória do vereador, uma vez que existem denúncias de munícipes de que plantações da referida espécie arbórea têm prejudicado nascentes no território do município. Plenário, vereador Roberto Olinda Silva, 15 de julho de 2022. Assinam o requerimento. Vereador Vande Augusto Rodrigues, União Brasil, e o vereador Nelson Prestes de Oliveira, PSDB. Em discussão, o requerimento. Boa noite, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente, público que nos acompanha e servidores da casa. Eu faço esse requerimento, junto com o nosso nobre colega Camarão, porque muitos moradores aqui do município nos procuram e questionam se não há nenhum tipo de regulamentação por parte do plantio em grande escala de eucalipto, visto que eles têm visto que seus tanques estão secando, estão diminuindo o nível de água. As nascentes estão morrendo. E isso é atribuído, muitas das vezes, ao plantio de eucalipto. Seria hipocrisia aqui da minha parte eu falar que o eucalipto não serve para nada, que o eucalipto, sim, ele gera renda, ele tem uma função muito, muito importante na questão da celulose, questão do papel, mas a gente precisa, de uma certa forma, garantir que essa importância do eucalipto não acabe atingindo outra importância, que é a nossa segurança hídrica. Há estudos pela Câmara dos Deputados, há diversas monografias sobre o tema. Então, junto com o vereador Camarão, a gente está fazendo esse requerimento para saber se o município possui, até porque eu compulsei as leis municipais, não encontrei nada. Então, a gente queria saber se tem algum tipo de regulamentação por parte do município, da Secretaria de Meio Ambiente, e se não houver, para que a gente possa fazer uma regulamentação posterior, de modo que a gente consiga preservar as nossas nascentes aqui no município, para garantir a segurança hídrica aqui na nossa população. Muito obrigado. Presidência que agradece, o requerimento continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Passamos à leitura das indicações. Indicação número 136 de 2022. Indica a instalação e desenvolvimento da brinquedoteca pública itinerante como forma de garantir às crianças de todo o município o direito ao brincar, sobretudo levando as comunidades que não têm oportunidades de acesso aos espaços de criação, cultura, leitura e lazer. Indicação assinada pela vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD. Indicação número 137 de 2022. Indica reforma e implantação de melhorias no terminal rodoviário Arthur Reis. Assina o vereador Caio César Martori, PSDB.
Indicação número 138 de 2022. Indica a instalação de iluminação pública no bairro do Barreiro. Assina essa indicação o vereador Caio César da Silva Martori, PSDB. As indicações serão encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito municipal. Temos menos de um minuto. Seria continuidade da fala do Vandim, mas acho que é insuficiente, né? Declaro encerrado o expediente. Consulto os nobres pares, podemos passar direto. Sim. Sim, presidente. Sim. Passamos então à ordem do dia. Redação final do projeto de lei número 13 de 2022. Substitutivo já foi lido e votado em dois turnos. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão a redação final do projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Redação final aprovada por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 11 de 2022. Projeto de lei e as emendas já foram lidos e votados em primeiro turno. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão a emenda número 1 ao projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda aprovada em segundo turno por unanimidade. Coloco em segunda discussão a emenda de número 2. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Emenda aprovada em segundo turno por unanimidade. Coloco em segunda discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Projeto de lei aprovado em segundo turno por unanimidade.
O projeto e as emendas serão encaminhados à Comissão de Justiça e Redação para a confecção da redação final. Passamos ao projeto de lei número 10 de 2022, de autoria do Poder Executivo. O projeto de lei já foi lido e votado em primeiro turno. Consulta os nobres pares e dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão o projeto de lei. Excelentíssima mesa constituída, nobres pares, nossos colaboradores da casa, quem nos acompanha aqui no plenário e quem nos acompanha através da rede social, meu muito boa noite. Volto a esta tribuna para discutir pela segunda vez o projeto de lei. Ele foi muito bem discutido na sessão passada, mas eu acho muito necessário trazer mais alguns esclarecimentos e continuo dizendo que meu voto é contrário ao projeto de lei pela forma que foi conduzido. Como eu vinha falando a respeito do refis, que sempre foi de costume de existir em nosso município, e nessa atual administração, até o momento, não aconteceu. Tive uma reunião na prefeitura semana passada e um dos assuntos foi esse projeto de lei, onde o chefe de gabinete, o Diego, disse que estaria vindo um projeto de lei ainda para ser lido nessa sessão relacionada ao refis. Hoje, no final da tarde, liguei para ele novamente, porque eu vi que o projeto não foi protocolado nesta casa, para saber o que aconteceu. Ele trouxe à tona mais uma questão que, segundo ele, está parado no jurídico, na Procuradoria Jurídica Municipal, onde eles discutem a questão do direito da sucumbência, né, nas dívidas do município, nas discussões jurídicas do município. Ele diz que eles estão discutindo, falando sobre, buscando um posicionamento. Por quê? Porque eles tinham direito às sucumbências até o mandato passado, e em dado momento do mandato passado, essa sucumbência foi retirada deles. É o que o Diego me passou, e é o porquê que o projeto não chegou até esta casa para essa sessão. Foi o que ele me passou agora à tarde. Então eu mantenho a minha posição do voto contrário relacionada a esse projeto de lei. Muito obrigado. Presidente, o senhor só me permite uma pergunta? Pois não. Só para eu entender, é um projeto para o município todo está parado por uma questão pessoal de alguns agentes. Foi isso que eu ouvi dele. Obrigado. Permite uma parte, nobre? Pois não. Os honorários advocatícios, eles são regulamentados por lei federal, né? Então, salvo engano, eu acho que não foi isso que tratou as leis anteriores do município, mas sim a regulamentação de como, para onde que ia, para depois os procuradores poderem fazer essa retirada, entendeu? Era uma regulamentação. Eu acredito que essa questão de parar de receber nem tem como. Tá, é isso. Agradeço a contribuição, o nobre vereador tem até conhecimento, porque estava na gestão passada, né? E deve ter participado até desse momento, mas foi o que ele me passou. Eu achei bastante estranho também, porque isso já foi discutido e já é de direito, como o senhor mesmo disse, mas está parado por alguma questão, não sei se é a regulamentação. Ele não soube explicar, mas tem alguma questão jurídica que envolve, e é o motivo que eles não encaminharam o projeto até esta casa. Obrigado. Continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação.
projeto aprovado em segundo turno pela maioria dos vereadores. Não havendo mais projetos em pauta, convoco os nobres pares para a realização da 5ª sessão extraordinária no ano de 2022, para tratar da seguinte ordem do dia: redação final do projeto de lei número 11 de 2022, de autoria do Poder Executivo. Se a presidência declara encerrada a presente sessão. Voltamos em 5 minutos.